Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci e vamos ao nosso vídeo de horários e expectativas do Grande Prêmio da Arábia Saudita. Sim, vai sair bem em cima do primeiro treino livre, talvez até depois do primeiro treino livre. Então vamos começar pelo seguinte: a previsão do tempo é de tempo seco durante todo o final de semana, então vai ser mais do mesmo do que a gente já está acostumado. Então vamos falar sobre a pista em si. São 6.174 metros divididos em 27 curvas, ou distribuídos em 27 curvas. É a pista com mais curvas no calendário. A pista de Jeddah teve apenas duas corridas, foram dois grandes prêmios da Arábia Saudita, um vencido por Lewis Hamilton e o outro vencido pelo Max Verstappen. Somente essas duas corridas aconteceram até o momento. A pole position do ano passado foi de 1:28.200, enquanto a primeira pole position do Hamilton foi de 1:27.511. Vamos ver se os carros de 2023 conseguem chegar próximos desse tempo do Hamilton. A pista é de alta velocidade, surpreendeu muita gente, inclusive eu me coloco nesse grupo de pessoas que ficaram surpresas com a qualidade da pista. Curvas de alta velocidade, as onboards são legais de assistir porque realmente passam uma sensação de velocidade, você tem pontos de ultrapassagem, você tem curvas tecnicamente desafiadoras, é uma pista muito legal e vai ser uma pena sair do calendário quando terminarem a construção do outro circuito que estão fazendo. Então eu espero de verdade que eles mudem de ideia e mantenham essa pista porque ela é muito legal e a gente sabe pelo histórico da Fórmula 1 recente que se a nova pista for nos padrões que a Fórmula 1 tem feito, ela não deve ser tão legal quanto essa, por exemplo. Então eu espero que a pista de Jeddah permaneça. As informações da Pirelli para a pista são as seguintes: tração baixa, evolução da pista alta, frenagem até baixa, a questão da frenagem em si, do tanto que vai exigir dos carros, a aderência do asfalto mediana. A força lateral, principalmente sobre os pneus, é mediana, a abrasividade do asfalto é baixa, o estresse nos pneus é mediano e o downforce é baixo. A distância da corrida será de 308,45 km, 50 voltas no total, e a volta mais rápida foi de 1:30.734 de Lewis Hamilton em 2021. Os compostos para essa corrida serão C2, C3 e C4, é uma gama do médio para o agressivo da Pirelli. Isso porque em 2023 nós não temos mais do C1 ao C5, agora é do C0 ao C5, então nós estamos mais próximos da gama mais macia do que da gama mais dura. Como é esperada uma degradação mais baixa nessa pista, existe sim uma expectativa da Ferrari, por exemplo, ter uma corrida melhor, mas obviamente tudo isso fica muito no campo especulativo por enquanto. Vamos ver aqui rapidamente alguns trechos da onboard do Sérgio Pérez da pole position do ano passado. Aqui nós temos a reta principal, que ela é longa, que aqui nós teremos muitas ultrapassagens, muitas possibilidades, principalmente por conta do DRS. Então os pilotos, como eles já estão vindo de uma outra zona de DRS lá atrás antes da frenagem e entrando aqui em outra zona, você vai ver muito possivelmente muita ultrapassagem aqui. Então é toda uma reta, você vê que a volta iniciou agora, ela inicia antes das luzes que dão a largada, primeira curva, segunda curva. Não é tecnicamente muito difícil esse período aqui em que o Sérgio Pérez passou. Essas primeiras curvas, elas na verdade vão afunilar bastante o grid, rola uma boa possibilidade de batida, seja na largada quanto fora ali da largada, já com a corrida mais para frente existe, porque como afunila bastante a pista, se o piloto que, por exemplo, está por dentro na primeira perna faz essa curva mais espalhado, dá uma chance sim de tocar no carro que vem por fora. Então vamos ficar de olho, porque é sim uma curvinha interessante que deve ter algumas ultrapassagens, principalmente se o cara que vier por fora conseguir escapar dessa espalhada, ele fica por dentro na segunda perna, o que vai dar sim uma boa vantagem na hora de sair tracionando da curva. Mais para frente um pouco na volta, nós temos esse setor aqui, que é logo nas curvas a seguir, que é bem legal. Você tem a curva para a esquerda, outra para a direita, feita de forma rápida. Aqui é uma sequência bem legal de curvas. E o piloto que acerta essa sequência
tem sim uma boa vantagem. Por quê? Porque é muito fácil de errar, de perder tempo nesse trecho. Perder tempo aqui é algo que vai acontecer com muita gente, seja em quali, seja em corrida. Você tem o toque na zebra, que se você não pega certinho, o carro ou vai rodar ou vai perder. Se não me engano, foi até nessa sequência que nós tivemos uma batida forte nos últimos anos, acho que no ano retrasado. Se você não toca na zebra, mas também fica muito longe do apex, você vai perder muito tempo, corre o risco até mesmo de ir para fora da pista e bater nos muros aí, nas proteções. Então é um trecho que você tem que ser perfeito, conforme o Pérez fez nessa demonstração do vídeo. Ele foi muito bem, conseguiu contornar tocando na zebra, mas também sem ir muito agressivo na zebra e sem ficar longe do apex, passando de uma forma muito boa. Os carros que têm bastante downforce devem ter uma grande vantagem aqui. Mais à frente, no término do segundo setor, entrando no terceiro setor, nós temos uma das curvas mais difíceis de acertar dessa pista. É uma curva bem técnica, precisa ter uma perícia muito grande de frenagem e também do timing para poder virar. Você vai ver agora, está vindo de uma zona grande de aceleração, basicamente curva para a esquerda e direita, mas em aceleração constante, sem frear. O piloto vindo no máximo do motor, então ele precisa fazer essa curva aqui para a esquerda, ó. É uma curva difícil porque senão ele vai parar lá na placa na direita, na parte de onde está o Emirates ali, na direita. É muito difícil, você vê que o Pérez coloca o carro basicamente no meio da zebra, né? O carro está literalmente com uma roda para dentro e outra para fora, porque se você perde o carro aqui, já era. Você vai parar em um dos dois muros, é muito difícil você errar e permanecer na pista nessa parte. Então o que os pilotos fazem? Ou eles acertam perfeitamente, ou tendem a tirar o pé para não ir lá no muro, porque você não consegue passar de pé embaixo nesse ponto aqui em específico sem bater quando erra. Por último, mas não menos importante, temos a forte frenagem para a última curva. Depois de sair daquela curva que citamos agora, você tem mais um período longo de aceleração, abertura de asa, e então eles têm uma frenagem forte para a esquerda, que é onde o Verstappen fritou o pneu e bateu naquela volta do quali de 2021. Você vê que o piloto ele vem abrindo a curva, e aqui você tem várias possibilidades. Nem todo mundo faz, vamos dizer, igual essa curva. Vamos botar aqui mais pro apex. O Pérez, por exemplo, ó, você vê que ele vem e toca mesmo aqui a zebra. O Pérez ele vai bem agressivo, passando muito próximo do muro, dá até uma sensação de que ele vai bater no muro, né? Mas tem piloto que, na verdade, não passa tão perto assim. Tem piloto que faz mais aberto, então ele deixa para frear um pouco mais dentro da curva, por exemplo. Isso aqui varia muito, depende do que o piloto quer fazer. Ele quer ter uma entrada melhor sacrificando uma saída, ou ele quer sacrificar a entrada para ter uma melhor saída. Vai depender muito, não sei dizer qual seria o tempo mais rápido nesse caso, mas nós vamos ver linhas diferentes nessa curva. Você pode colocar nos onboards que com certeza vai ver gente um pouco mais agressivo nessa zebra, outros menos agressivos. É normal dessa curva porque ela permite isso pelo ângulo dela e pela velocidade. Na saída da curva vai passar próximo ao muro e aí você tem a entrada da reta novamente para o final da volta. Então essa é uma volta do Sérgio Pérez, a pole position. Olhando mais uma vez para o mapinha da pista, quero só falar o seguinte: agora a zona de DRS de detecção 3 está depois da última curva. Antes ele era antes da última curva, era bem na frenagem. E isso gerou algumas cenas estranhas que nós vimos nas duas corridas, dos pilotos freando para ver quem fica atrás, não para ver quem ultrapassa, mas quem ficasse atrás conseguiria pegar a zona de DRS depois da curva e com isso faria a ultrapassagem. Agora não, ela vai ficar depois, então os pilotos vão ser meio que obrigados a disputar a posição na curva e aí ver quem pega o DRS depois da aceleração da curva. Vamos ver como é que vai virar isso, tô curioso para ver no que vai dar. Basicamente a minha expectativa é de uma nova vitória da Red Bull com certa folga. Quero ver basicamente se a Aston Martin vai ter um bom carro para a Arábia Saudita. Ela diz que o carro está sendo bem acertado para essa pista e que inclusive não vai ter grandes mudanças para a Arábia, o grande pacote deles deve chegar em Imola, mas por exemplo Mercedes e Ferrari terão atualizações, o que deve dar uma embolada melhor nesse grid. Não vou nem dizer no quali, porque no quali a Aston Martin parece que ainda não tem carro para brigar, mas a ritmo de corrida, principalmente degradação de pneus. No meio do pelotão é aquela bagunça que nós já conhecemos, temos que ficar de olho na Alfa Romeo, que é uma equipe que parece que evoluiu bem, apesar de não ter tido a melhor das corridas na última prova. A Alpine parece que está escondendo um pouquinho o jogo, não conseguiu extrair tudo lá no Bahrein,
E a Haas também é uma equipe para ficar de olho, vamos ter que esperar para ver. Quanto aos horários, que eu sei que vocês querem ver os horários, basicamente nós teremos primeiro treino livre 10h30 da manhã, que provavelmente esse vídeo está saindo depois, né, do primeiro treino livre, segundo treino livre nessa sexta também 14 horas. Sábado, terceiro treino livre às 10h30 da manhã e a classificação às 14 horas, você confere tudo isso na Band e Band Esportes. E no caso, no domingo, você tem na Band, às 14 horas, a corrida, o Grande Prêmio da Arábia Saudita. Lembrando que também, para você que tem o F1 TV, você consegue acompanhar tudo isso com a narração da Band. Para você que prefere, você consegue ver lá também. Então é basicamente isso. Quero saber a sua opinião aí nos comentários. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada. Um grande abraço, valeu e falou!